né, Tia Gil? É, porque a gente não sabe, né? Até agora É, ninguém não sabe o sabe se vai, se não vai. tá E aqui. também Tá tem quando você voltar, né? É, Que se iniciar voltar. lá a Você já comprou convivir de seu novo. caderno novo? Eu tô de caderno novo. Já tá de caderno novo? Muito bem. Aí isso é dar continuidade na escola, né, Tia Gil, quando se voltar, É né? verdade. Até mesmo a gente vai dar continuidade, né? É, porque não vai ser diferente, não. Tia Gil vai dar continuidade. Deixa eu ligar aqui para Laura. Para Laura e Gustavo. Quando tava de madrugada, eu só ouvi o barulho do vento lá no meu quarto, assim, ó. Só do vento. Vou ligar pro quinto ano, Nalice. Pronto, Laurinha já chegou. Foi só apertar e ela chegou. Ana Laura. Aí tem Guilherme, já tá aí. Isadora. Por que vocês estavam me ligando, professor? Pra você avisar que a aula vai começar. Gostou de Boa receber tarde, professor, professora. Boa tarde. Você gostou de receber minha ligação? Achei estranho e gostei. Boa tarde, Paula. A gente vai começar a aula uma hora, viu? Ah, tá certo. Eu pensei que tá tendo algum problema de internet, porque hoje tá chovendo, né? Tá dando muito problema, viu? Pronto, então fique tranquila aí, que eu só liguei só pra avisar, viu? Tá, chá, nada. Boa tarde, Jadson. Boa tarde. Ok, a aula de quinto ano é arte, viu? A gente vai falar sobre sombreamento mais aprofundado. Na aula passada, eu não sei se a gente conseguiu terminar. Aí eu vou ver aí, viu? Professor, Oi. eu vi que o senhor postou no estado seu todo aí enrolado. Minha filha é fria demais. Você não tá com frio, não? Eu tô. Eu tô com frio. Eu também. Aí. E você Eu não tá também toda achando mal porque enrolada? eu tô com Você não casaco. tá toda enrolada como eu, não? Hoje não tô com Só tô calor, não. casaco, Eu porque nem tô cachecol com não tenho e frio, nem não, tá? É touca. porque aqui é aberto, aqui em cima, ó. Aqui em cima é aberto, ó. É, isso aqui é tudo aberto. É uma grade, sabe? Aí minha filha entra vento aqui com. Aí, antigamente a casa era fechada, aí só tinha essa parte aqui, a gente não usava, né? Que era a loja da minha irmã. Aí depois eu disse: minha irmã vai abrir uma porta aqui, aí ela abriu, aí eu uso esse espaço e uso o meu quarto. E aí a casa ficou mais ventilada. Agora aqui é vento, é frio, menina, e zoada que só. Eu não posso falar palavrão, né? Porque tem um menino aqui. É, desculpa, viu, gente? Eu sei que eu sigo na língua e eu sigo nele. Eu segurei. Aí chegou, eu fiquei com vergonha agora. Ai, Jesus. Diga, professor, a gente tá absorvido. A gente sabe que foi sem querer. Ai, meu Deus, chega, tô morrendo de vergonha, Jesus. Ai. Mas você não chegou a falar, né? Ninguém nem sabe, né? Aí pegou, era muito frio, era muito quente a casa. Apesar de ter criança Boa que tarde, conhece falar, também professor. me fala, né? Mas não pode falar palavrão, não, viu? Eu que assim. É, aí. Boa tarde, Isadora! Eu liguei pra Boa Isadora, tarde. liguei pra Jardison. Olha, a gente vai começar daqui a pouquinho, viu? Nossa,
Nossa. Desculpa, foi porque eu me esqueci. Professor? Não, tudo tranquilo. Oi, oi, Laurinha. O senhor tá estranho hoje, ligando, porque o senhor sempre fala até 1h10. É, mas aí Nunca ligou tão cedo. eu disse assim, eu vou ligar mais cedo, todo mundo é conectado, a gente conversa mais, né, Tia Gil? A gente interage mais e aí a gente. Professor? Aí tem um aluno novato no quinto ano. É, cadê ele? Aí a mãe disse que era quarto ano, depois ela disse que era terceiro, né? Dona Thaís mandou botar no grupo do quarto. Aí eu botei, aí depois ela saiu. Aí ela disse, não, eu errei lá na ficha, mas ele é do terceiro ano. Aí Ah. a Daísa, a diretora Daísa, disse que ia falar com o Kaline e botar ele lá. Olha, Professor, quando eu vou viajar pro sul, assim, aí eu viajo dessa forma aqui, ó. Todo equipado. Oi! eu disse pra minha mãe, pro meu pai, pra minha avó, pra minha priminha, pra minha Professor! irmã, que tem um aluno novo, dança e dança da Vitória, e agora tô arrependida, decepcionada. Ah, é. Professor. Vai fazer o quê, né? Eu queria que ele fosse do quarto ano, pra ser mais gente, né? Oi, É que são três Isadora! pessoas. Oi, Isadorinha! Oi, Dorinha! Aí tá fazendo muito frio, é? Minha filha, tá frio aqui, viu? Tá tão frio, tá tão frio que Gustavo? meus pés estão congelando. Aí eu botei aqui, ó. Eu tô com duas Tá fazendo frio camisas. aí, não? Eu tô com duas Não. camisas, Então tá quase fazendo um daqui, tá frio. de cavaco. Até Professor, Tia Gil. você tá comendo do quarto ou do Eu quinto? tô com frio. Tem Mas aula é do só com quarto, sala. mas não era quarto, Eu era não tô com a terceiro. janela Aí aberta. o quinto ano, ela disse que A ele tá minha porta entrando, né? Aí eu é tô esperando ela entrar. Deixa eu ver aqui se ela falou alguma coisa. Que E não tem ninguém no quarto, não, a mais novo, primeira não? Tem vez ninguém até novo aqui, agora. não? Nenhum aluno novo, não? Pra vir? Oh, mãe. Não, até agora não, não entrou ninguém, não. No quarto, não. Até agora não, também não. Que decepção. Essas aulas online é mais difícil os alunos saírem, porque muitos estão em casa, né? Porque tem uns que saem e acham longe, né? E estando em casa não tem esse negócio. Tem aluno do colégio de Ningra que ia sair, não saiu porque mora no Valentina, né? Mas como é online eles estão sem sair. Eu também moro no Valentina. E É, ela? Laurinha, eu pensava que tu morava em E assim, Mangabeira. eu moro em Bancários e no Valentina. Porque Bancários é a casa do meu pai, Valentina é a casa da minha mãe. Da tua mãe, Ah, é eu isso pensei aí. que eu E Gustavo também é Mangabeira? Professor, para a gente escrever esse texto Eita, ele também. não me julgar Não, também. ainda não, Eu sou de daqui a pouco. Pera Bancário. aí, viu? Pera aí que tem umas coisas Professor, pra escrever. ainda não escreveu. Oi, já. Não A sei gente já não. escreveu o Já. primeiro e o segundo texto, só falta o terceiro. A É. gente ia fazer o terceiro e o quarto texto. É, mas tenha Veja, Na agora verdade, o quarto e o quinto parágrafo. É, tenha calma. Tá chegando uma pessoa. Deixa eu ver se é um novato. É, não, é Samuel. Eu ia ligar pra Tem ele, eu novato só do quinto terminei uma ano, leitura. é? Oi? Boa tarde. E tem Boa novato do tarde. quinto ano, é? Tem um aluno novato do quinto ano. Deixa eu ver aqui como é que ele entra. A gente ainda tá em tempo, né, Tia Gil? Tem muito É frio verdade. aí. Terceiro do Gustavo, foi tu no lado do mora onde, quarto. Gustavo? Tu mora em Mangabeira, é? Sim. Eu não escutei Eu nada moro que ele em falou. Mangabeira. Diz que Eu moro. moro. Tu mora em Mangabeira, é? Certo. Ele. Ei, Marconildo, sim, deixa. Aí tu disseste que o menino Tá, era porque não todo tava fazendo frio. Caliente ou ia pra Caliente? Professor. Um, sou resistente, ou dois, aqui tá abafando. Professor. Espera só um Que instante, professor cada um de cada Gilmar, aliás. vez. Tia Gil, menino, Dona Daísa mandou botar no grupo do quarto. Só que, quando eu botei, aí a mãe disse, mandou uma mensagem de volta, disse, não, ele não é do quarto, não, ele é do terceiro, porque ele vai continuar no terceiro, e aí eu errei na ficha. Aí ela mesma saiu, né? E aí foi quando... E o outro menino é do quinto ano mesmo. Só isso. Aí,
Ana Daísa me ligou ontem, aí ela disse que... Aí eu já adiantei, né? Eu já botei os meninos no grupo e tal, já orientei a mãe, tudinho e tal. Aí qual o horário de funcionamento que a gente atende, tudinho. E a... Aí ela pegou, aí eu disse, a mãe disse que era terceiro, viu, que ela errou na ficha. Ela disse, ah, então tá certo, eu ligo amanhã pra Kaline pra dar o número. Tá? Meu miau tá aqui do meu lado, meu miau. Meu gato tá aqui do meu lado. E é, deixa ele aí, o bichinho. Mostra ele aí pra gente ver. Né? Ele mostrou ele agora, é um siamês. Eu não vi, não. Caiu, sei lá. Que fofinho! Ai, ai, que fofinho. Eu gosto desses gatos. Esses gatos que tem uma boca meio preta, né? É. Aí pronto, aí a gente tá esperando. A gente vai começar a aula. Jardison, tu mora onde? Mangabeira, é? Não, é... O quê? Tu mora onde? É Mangabeira ou Valentina? Ou Geisel, ou é onde? Valentina. Ah, tá certo, é longe. Eu moro em Mangabeira. Ô, professor, você tá com tudo frio assim, hein? Eu tô. Tô de, até de luva, olha. Tô de meia, tô de calça. Tá fazendo frio. Você não, você não tá sentindo frio não, é, Samuel? Tô sim, mas tanto assim não. Ah, tá. Eu também não. Tá não, Isadorinha? Não. Pois, eu tô morrendo de frio. Depois quando vocês... Eu assim... Aí é porque eu tô mais frio ainda. Aí eu saio e corro lá pra dentro de casa, porque eu não vou ficar aqui no frio, não. Saúde! Saúde, melhoras. Tomar vitamina C. A vitamina C vende na farmácia. Vitamina C o quê? Vitamina C vende nas farmácias. É, vende nas farmácias. Laranja também, viu? Suco de laranja. Suco de laranja é tão bom. É, suco de laranja. Ai, meu Deus. Professor! Quem foi que falou? Não sei, não. Professor? Oi, professor. Oi. Olha o que a minha avó me deu de aniversário. O que é isso? É uma garrafa, é? É, não, isso aqui é uma caixa de som microfone. Ah, que é uma caixa aqui. De som. Ai, que aí legal. Você pode ainda cantar aqui no microfone. Ai, que legal. Essa do microfone eu não sabia, não. Pensava que era caixa. Menino, sua avó deu um grande presente. E aniversário, é? É, meu aniversário tá chegando. Em novembro. Aí ela já queria dar um adiantado. Menino, aniversário de novembro, ela já adiantou. Eita, avó boa. Já deu um cheiro na sua avó? Já. Tem que dar bem muito cheiro nela. Não tem nem palavra pra fazer o que... Pois é, menino do céu. Olha que coisa boa. Ele gosta de cantar, né? De vez em quando ele ficava cantando aqui na aula, né? Não era, Tia Gil? É verdade, é. Ele gosta de cantar. Olha aí o microfone pra você cantar e tudo mais. Menino do céu, coisa boa. Lá no meu quarto tem uma caixa de som. Eu sempre deixo no altão e fico ouvindo música. Tu fica cantando enquanto também na caixa de som? Não, eu só fico ouvindo música mesmo, é tão bom. Mas eu ficar lá ouvindo música, arrumando o quarto, é tão bom. Tão tranquilo. Deixa eu ver aqui se a mãe falou alguma coisa que eu vou começar. A gente vai começar a aula de 1h20. A gente deu um espaçozinho de tempo. Até agora ela não falou nada, né? Mas Tia Gil, eu fiquei danado hoje. Depois eu te digo aqui da coisa que eu recebi. Tá certo. Ô professor, seu cachorrinho tem quantos meses? Tá, hoje é 10, né? Daqui a 2 dias faz 3 meses. Oh. É, aí tá grande, vê se o dia do aniversário dele. Meu cachorro tem 1 ano e 4 meses, eu acho. É, aí daqui a dia 12 ele faz 3 meses. Aí ele... É, meu cachorro tem 4 meses. Ele vai... Um menino, ele tá crescendo rápido, tá tão rápido.
Mas, tia Gil, depois eu te conto a resenha de hoje de manhã, viu? Dá trabalho, né? É o quê? Professor, qual a dúvida? Dá trabalho? É um trabalho. Professor? Oi, diz Gustavo. É, dá um pouquinho de trabalho. Quando a gente sai da aula, tia Gil também sai da sala? Não, a gente fica conversando. Aí se você não sair da sala, eu expulso você da sala. Aí fica eu e tia Gil conversando. Então tia Gil fica 5 horas. Não. Fica. A gente fica até quase 7 horas conversando, planejando, né, tia Gil? É. Às vezes no sábado a gente faz planejamento, tira nota. No sábado a gente faz planejamento quando tem. Planejamento. Só a gente só parou nas férias. Nas férias a gente não. É, nas férias a gente para. A gente não fez nada, não. Mas 2 dias antes de terminar as férias, vocês planejaram? Não, nadinha, nadinha. Mas a gente já. Porque tia Gil programou as coisas dela e eu programei a aula geral, não foi, tia Gil? Aí eu falei, esqueci de falar com tia Gil. Aí, mas deu tudo certo. Aí, no outro dia, a tia Gil recuperou os conteúdos. Aí, quando eu aí termino as aulas, aí eu fecho a janela da aula que eu tô, aí eu fico só eu e tia Gil. Aí, quem fica na aula sem querer sair, aí eu expulso da sala. Nossa. É, normal. Mas já vai dar 1h20 e o menino não entra. Menino, já? Tem que falar. E tu ligaste pra ela, ela disse o quê? Ela disse que ele vinha pra aula. Tá certo, ok. Eu disse, já mandei o link no coisa. Menina, eu tô vendo 2 Jardison. Cadê Laurinha? Caiu, tem foi? Tem 2 Jackson, 2 Marconildo. 2 Marconildo? É. Que é o eu também tô vendo 2 Marconildo. Oxi. E o que o senhor tá falando, o que o senhor tá apresentando e o que o senhor tá falando. Ah, tá. É porque, geralmente. Tem 2 Marconildo aí, Caliane? Tem. Oxe, que... Ah, é. Mas é porque eu tô no computador e tô no outro. Aí depois sai isso. Mas já o outro Jadson já saiu. Eu que ela tinha saído. Só tem um Jadson agora. Olha. Me parece que foi um giro. Eu não sei, não. Que foi, tia? Um mês que eu liguei para a médica, a médica disse, não tem vaga, não tem vaga. Ou seja, ó, quem tá com plano, né? Aí eu disse, ó. Essa médica deve ter saído. Ela não quer dizer, porque era uma médica muito boa. Ela não quer perder. Eu disse, eu vou me desligar do plano. Tanto disseram, não é porque a médica está aguardando outro médico. Ela teve que sair. Professor? Oi. Sei. Desculpa, é porque bugou, tive que reiniciar o celular. Tá certo. Aí conseguiu já outro médico? Não, está esperando o médico chegar, ela liga pra gente. Ah, entendi. Eu sabia. E tu vai fazer exame hoje ainda, é? E dá tempo? Não. É porque eu faço 6 meses, eu faço um check-up. É, eu sei. Aí deu minhas férias, eu não fiz porque a média não estava, né? É. Então, tudo certo, Laurinha tá aí, Caidane e Gustavo. Oi, Laurinha. Posso falar uma coisa? Diga, linda. Eu fui sair porque eu fui ligar a câmera pra mim, porque eu tava com tanto fio que até com pantufa eu estou. Uhum. A gente tá mostrando bem, mas eu estou até com pantufa. Fica agasalhadinha, sentadinha numa mesa. O celular no lugar. Quarto tá com frio. Você fica aí, deixa o celular escorado, as mãos livres, para que a gente possa, você possa copiar, né? Escrever um livro no caderno. Vai ser livro ou caderno, tia Gil, pra gente começar? Vai ser o livro. Ser livro hoje, viu? De matemática, né, tia Gil? Tia Gil, vai fazer novo. Assunto novo. Agora português? Não, vamos deixar a aula de português?
Fica melhor, né? Tem que separar. Passei atividade de casa para correção, não, né? Passei. Escuta. Sim, eu vi a senhora disse que eu não escutei. Vai ser de português ou de matemática? Não, é livro de matemática. A gente vai. Aí é assunto novo. Aí, como é um assunto novo e ele é fácil, aí se der um tempinho assim, por exemplo, faltar uns 10 minutos a gente ter concluído já a aula de matemática, aí eu faço a correção de português. Tá bom. Tia. Oi, Gustavo, né? Qual é a tua dúvida para a gente encerrar? É, hoje vai ser só livro de matemática? É, hoje é só livro. Por que tá. Você não tem um livro não, é? Você não tem um livro não, é? Eu tenho, sim. Eu tenho. Aí, você tá sem caderno não, né? Porque você tá com o caderno novinho, que eu vi o caderno bem bonitão. Ah, tem. Tá, agora eu vou escrever tudo. Mas eu vou escrever no caderno, é porque eu vou fazer assim, uma semana livro, uma semana caderno. Certo. Hoje é livro, tá entendendo? Que é pra essa semana é só livro. Essa semana é só livro. Ah, entendi. Ok, aí, e a Gil... Segue daí, que eu sigo daqui. Guia, ontem eu faltei por causa que eu fico certo. Boa aula aí, menino. Tchau. Até 3 horas da tarde, quando a gente bata o segundo. Falou. Tá certo, até 3 horas, tá bom. Tchau. Então, vamos lá, meninos e meninas do quinto ano. Vamos lá. Vocês copiaram aí noções básicas de sombreamento? Sim. Vocês copiaram aí o quê? Lê aí pra mim, Ana Cecília, o que você copiou. Tá, peraí. Deixa eu voltar aqui pra anterior, viu? A folha anterior. Noções de sombreamento. Deixa eu pegar a câmera. A luz é o elemento de maior influência para o pintor. Sem ela, nada existe visualmente e... maneira que já peraí que existe visualmente de maneira que precisamos prestar muita atenção e sua fim ela revela não apenas a solidez dos objetos mas também espaço utilizado por ele. Aí eu também fiz o segundo parágrafo. Certo, e aí? O resultado da luz incidindo sobre o objeto é uma sombra. Uma sombra não se pode ter sem... ter outra. Portanto, é a relativa obscuridade decorrente da interrupção dos raios solares. Ou ainda parte da pintura ou do desenho assumido. Pronto, professor. Espera aí, deixa eu aumentar a letra. Eita, aumentei demais. Aí. Eita. Pronto, aqui. Já? Já ou não? Alô, tá me ouvindo? Eu tô ouvindo, em alto e bom som. Ah, tá. Eu pensei que tinha caído a internet. Então, vamos lá. Vamos lá. Olha, eu falei pra vocês sobre a questão do sombreamento. Luz é o elemento de maior influência para o pintor. Eu disse a vocês que a luz ela pode vir de vários lugares, né? Eu não falei isso pra vocês, eu não expliquei. Aí eu disse a vocês que a luz pode vir de cima, assim, ó, reta de cima. Ela pode vir na diagonal, aqui da direita, aqui assim.
ela pode vir na diagonal da esquerda e ela pode vir atrás, certo? No caso, a minha luz aqui, ela tá lá atrás, ó, lá atrás. Mas ela tá batendo na parede e a luz que tá batendo na parede tá refletindo em mim. Mas aqui embaixo, ó, tem uma sombra, porque não tem luz suficiente, certo? Quando a luz bate na parede que reflete em mim, aí ela não chega até aqui. Aí por isso que essa parte fica mais escura. Então, ela é de maior influência. Para o pintor, para o fotógrafo, a luz é importante. Se você não tiver a luz apropriada, aí vai ficar sua pintura ou sua fotografia totalmente errada, viu? Então, por exemplo, tem gente que gosta de tirar foto para o Instagram na janela. Então, por quê? Porque a janela é o lugar que tem a luz natural. Então, a foto fica mais bonita, tá certo? Então, se você quiser ver aí direitinho como tirar a foto mais bonita, você vai apertar a sua janela e você vai perceber que vai ser uma forma... Vai ser uma forma de você observar isso. Já na pintura, quando a gente vai fazer uma pintura, a gente tem que ver a questão da sombra, viu? Aí, olha, daí, como eu já disse, prestar muita atenção na luz que chega até a pessoa, para não ficar feia a foto ou a pintura. Aí o resultado da luz incidindo sobre o objeto é uma sombra. Então a sombra é quando tem uma luz incide sobre o objeto e isso é a sombra, viu? Esse é o resultado que é. Então não se pode fazer outra, né? A sombra é relativa à obscuridade decorrente da interrupção. Então eu pedi para aqui para desenhar esse, para copiar, não foi? Eu não pedi para copiar? Foi ou não foi? Sim. Eu pedi para copiar esse, pedi para copiar esse. Eu pedi para copiar esse abajur aqui. Não. Não. Aí vocês vão copiar e pega a régua de vocês pra gente entender como é o plano luminoso. Aí pega uma régua, certo? Pega uma régua. Pega a régua aí que a gente vai fazer no caderno. Só vai fazer depois que eu orientar como fazer. Não faça agora não, para não sair torto, viu? Pega aí uma régua. Eu já sei como é que eu vou fazer. Só vou pegar a régua. Tá. Vou pegar uma régua. Tá bom. Vai ser tão fácil fazer esse abajur. Vai ser tão fácil fazer esse abajur. Aí pega a régua aí, viu? Meu Deus, quem é que tá faltando nessa aula, hein? A Alice já chegou. Tá faltando mais gente. Samuel já tá aí. Alice. Faltando a Laura. Manuel, acho que vai vir a aula. Manuel tá usando o WhatsApp ainda, tá? Tá, só que ele nunca mais falou. Ele só não falou depois de ontem. Depois que ele avisou, ele parou de falar com ele. Só ontem de noite que ele mandou mensagem pra mim, a gente ficou conversando, aí depois não mandou mais nada. Foi, depois ele parou de falar. Deixa eu ligar aqui pra mãe. Mas o WhatsApp tá vinculado com o celular da mãe. Alô? Tá soltando o teu valor, não? Alô? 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 Tô escutando nada. Tem um novo aluno, aí eu vou ligar pra mãe dele agora. Deixa eu ver se foi esse que eu botei aqui. Professor?
É 9 contra a minha régua. Aí pega um lápis pra fazer de régua. Sim. É pra fazer em que matéria? Arte. Sim. Pronto. Aí, olha, vocês peguem aí na matéria de arte, aí quem não tem régua, pega o lápis. Aí, o que é que eu quero de vocês? No meu caderno tem linha. Tem isso o quê? Tem linha. Tem linha? Pronto, aí ótimo. Aí vocês vão fazer, ó, primeiro essa reta aqui, ó. Faz essa reta. Depois você vai fazer essa reta aqui, ó. Assim, ó. Eu vou fazer. E depois faz isso aqui, assim. É pra desenhar essa luminária toda ou só a luz dela? Se quiser toda, tudo tranquilo. Se não quiser, aí só... É até as hastes. Aí vocês vão fazer aqui também, ó. Aqui aí bota uma bolinha pra cá assim, ó. Aí preenche a bolinha. Aí faz outra bolinha assim, ó, do jeito que tá aqui, ó. Aí faz isso aqui e faz as hastes. Aí depois que fizer as hastes, tudo tranquilo. Professor, eu vou fazer o abajur também, tá? Tá. Só cabelo. Eu corto a mão do abajur. Pronto, acabei o abajur. Já? Acabei. Ah, deixa eu ver, tem gente. Acabei, professor, mas não sei se tá muito certo. Certo, ok. Posso mostrar? Pode. Eu não sei se está muito, muito certo. Mas eu tentei... Professor, eu fiz a luminária. Ah. Posso mostrar? Pode. Eu tentei. Tá bom. Olha. Professor, muito bem, muito bem. Eu tentei fazer. Aham, deixa eu ver mais um pouquinho, deixa eu olhar um pouquinho mais. Isso aí é o quê? Oi, isso é o quê, Isadora? Esse quadrado? Não é um foi quadrado. Foi o que não, o senhor... Não é um quadrado não, tá errado isso aí, viu? Aham. Professor, já fiz já. Tem que ser tipo um triângulo. Posso mostrar? Um triângulo, mas só que sem ponta. Pode.
É para fazer isso daí, professor. Você já copiou essa parte? Eu tô ensinando. Isso aqui foi da última aula. Tinha que copiar, Manuelzinho. Pronto, assim, desse jeito. Tá certo, Samuel. Isadora, você vai ter que fazer aqui assim, ó. Bota a folha tá assim. Você vai assim. Sim. Bota essa aqui, ó. Primeiro é essa. Aí depois faz Sim. essa aqui, ó. Aí depois Sim. faz essa, descendo, não é um quadrado não, vai descendo. Ele vai afunilando. Aí faz aqui, essa bolinha. Faz essa outra bolinha e faz as perninhas. Professor, tá bom assim, ó? Deixa eu ver. Tá assim, tá bom. Tá bom, assim também pode ser. Viu, Isadora? Sim. Você entendeu ou não entendeu? Entendi, já vou fazer. Tá bom, tô esperando. Manuelzinho, você já copiou esse texto? Tô copiando. Professor, oi, molhei a folha. Não escutei, não. Molhei a folha. Acordou agora? Molhei a folha. Eita, Manuel, tem nada não. Passa um paninho, ela às vezes seca. Professor, já fiz. Professor, tá bom assim? Tá bom assim, tá. Tá bom assim mesmo. Sim. Ok. Tudo certo? Tudo. Aí vocês agora vão pegar o lápis grafite. Todo mundo tem lápis grafite? Sim. Sim. Você vai pegar o lápis grafite. Aí, ó, no lápis grafite... Peraí, deixa eu abrir aqui. O cachorrinho passou.
No lápis grafite, pega aí. Vou buscar. Pega o lápis grafite aí, todo mundo com lápis grafite. Todo mundo tá com lápis grafite? Sim, professor. Pega a borracha também, viu? Pronto, já tô com o meu lápis. Ok, pega aí a borracha. Aí, olha, vocês vão fazer a sombra do jeito que tá aqui, ó. Aqui um pouquinho mais forte, você pega o lápis bem assim, bem delicado. E você vai fazendo essas sombrinhas aqui, ó. Aí quando chegar um pouquinho mais pra cima, diminui a pressão a pressão do lápis no papel. Aí ele vai ficar mais assim, mais alvinho, mais fininho. Do mesmo jeito aqui em cima, viu? Entendi. Entendeu? É pra fazer tipo essa coisinha escura que tá rodando. É, essa coisinha escura, isso. Aí você vai pintando mais escurinho e quando você vai tipo assim, você vai tipo pintando. Tipo um sombreamento, professor? É, não é tipo sombreamento, não. É o sombreamento. Ai, menininho lindo, meu Deus do céu. Ai, que fofura. Olha, que fofura. Tá bem? Olha aí, olha. Que fofura. A coisa mais fofa do mundo existe na Terra. É o cachorro do professor. Olha. Olha. Oi, eu gostei muito. Ele parece um urso de pelúcia. Eu gostei muito. Dá pra ver o olho. Acabei. Oi. Eu já acabei o sombreamento. Eu gostei, viu? Olha. Ai. Eu só acabei. Pronto. Ele gosta de brincar. É, e muito. Ele tá cheio de energia, né? Demais, demais. Quer brincar o dia todinho. É, e correr e tudo mais. Ok? Meu cachorro é do mesmo jeito. Já fiz. Aqui, professor, já fiz. Já. Então, pessoal. Aqui, ó. Fiz o sombreamento aqui. Aí, tá... Já? Sim. Aí vocês façam aí o sombreamento do jeito que tá aí, ó, na folhinha, bem bonitinho. Eu fiz, professor, posso mostrar? Pode, eu quero ver. Tá bom, então, só um aqui. Aí lembrar que perto do tracinho ali, olha aí, muito bem. Aí quando você vai afastando do tracinho, aí você vai... Não coloca muita pressão no lápis. Pega o lápis assim, ó. Olha, assim, ó. É bom pegar o lápis assim, ó. Assim, aí fazer assim, ó. Não pega o lápis assim, não, ó. Se pegar o lápis assim, fica feio. É melhor pegar o lápis assim, ó. Põe o dedo no lápis assim, ó. Assim, ó. Põe o dedo no lápis assim e faz assim na folha. Se você pegar o lápis assim, fazer assim, vai sair feio. Você tem que pegar o lápis, deitar o lápis. Põe seu indicador aqui, ó, do lápis aqui, ó. E faz assim, todinho. Aí depois você não bota muita força, não. Aí ele vai ficando bem clarinho. Eu sei, professor, eu sei. Eu faço isso todo dia, mas... Professor, pronto. Olha aqui. Mas tem gente que não sabe. Eu tô explicando pra quem não sabe, Manuel. Muito bem, olha aí, Ana Cecília ficou ótima. Ah, Isadora ficou ótimo também. Ficou ótimo.
Já fez, Manuel? Ainda não. Professor, eu postei o meu trabalho lá no Google Sala de Aula já. Tá certo, eu vou olhar mais tarde, viu? Terminei. Mostra aí que eu quero ver. Muito bem, tá certo. Aqui, ok. É, vou tirar certo. Foto e postar no Google só de alguns. Certo, isso mesmo. Aí que vamos matéria? Lá aqui comigo. Vamos para a próxima atividade. A próxima atividade. Aí, olha, vocês vão pegar, né? Vão pegar. Vocês vão copiar esse aqui tudinho, ó. Não. Viu? Bem pouquinho. É, bem pouquinho, vai. Esse daqui que tá em cima do desse troço aqui. Esse aqui, ó, que eu tô circulando. Vocês vão copiar isso aqui. Só isso? Só, vá, comece. Bem pouquinho. Uhum. Vou aumentar aqui a tela pra ver isso. Aqui. Começa aí. Aí copia, que a gente ainda tem mais coisa. Quando terminar, me avisa. Eu terminei, professor. Terminei. Certo. Só um minutinho. Quando terminar, me diga, viu? Tá certo, professor. Não caiu o microfone, professor.
pensei que fosse o professor Latino. Não mata a gente de fofura, não. Não mata a gente de fofura? Pois é, ele é muito fofinho, meu Deus, olha. Olha, olha. Tu tem cachorro não, Manuel? Tinha um só. Era o quê? Era um pitbull, era? Não, era... Era caramelo. Sussu. Era o quê? Caramelo. Sussu. Caramelo. É, mas voltou pra... Mas ele voltou pra antiga dona dele, quando ele era residente. Ele era só um pouquinho. Maior era pequeno ou era grande? Um pouquinho pequeno. Só um pouquinho. Ai, ai, ai. Tipo... Meu Deus, você viu o outro? Não. Era um peixe, era? Não. Era um caramelo mesmo. Era um caramelo? Deixa eu abrir aqui pra ver se ele for. Se ele gosta de estar olhando a rua. Ah, agora parou de chover. Ele vai fugir. Como é, professor? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ô, professor, acabei. Não é pra sair, não. Não é pra sair. Deixa eu ver se eu acostumo ele já. Assim. Aí agora esquentou. Mas vai chover de novo. Agora começou a esquentar, não foi, professor? Foi, agora começou a esquentar. Ei, não sai. Não sai. Não é pra sair. Ele quer sair? Não, ele quer, ele fica olhando. Ele fica olhando a rua. Ele gosta de rua, né? É, ele gosta de rua. Acabei. Tá certo, Isadorinha.
Ai, ai, ai. Mas meus pés ainda tão gelados. Ei, Samuel, fala. Posso ir no banheiro? Pode. Oi, Ana Cecília. Acabei. Já acabei, já. Ótimo. Acabei. Muito bom. Professor, essa atividade que a gente tá fazendo é tira foto e coloca no Google Sala de Aula? Sim. Pronto. Quando acabar a aula aqui, eu vou postar. Professor, quando você vai postar a tarefa lá no Google Sala de Aula? Vou postar essa semana. Tá. Professor, posso beber água? Oi, Ana Cecília, pergunta. Posso beber água? Pode. Professor, eu já fiz a tarefa que o senhor mandou fazer. Tá certo, muito bom. Professor, coloca em que matéria isso daqui? É arte. Arte, isso daqui? Sim. Tá. Professor, aqui não tem como tirar foto, não. Aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo, professor? Aí eu aperto aqui, ó. Eu aperto aqui, ó. Eu aperto aqui, ó. Não é aí não que manda, não, menino. Não é, é aí não. Hã? É aí onde tem compartilhe com sua turma. Só tem esses negócios de aviso. Não, não é aí em cima, só não, tu ir lá na câmera, tira a foto, aí lá na câmera vai ter a opção de compartilhar. Aí tu aperta na opção de compartilhar e vai ter Google Sala de Aula. Que opção? Lá. Que... Calma. Tem aí, ó, embaixo aí do nome aí, tem o nome compartilhe com sua turma, onde tem sua foto. Bom, tirou foto, aí você vai ver. Deixa eu ver, calma.
Se eu pudesse filmar. Peraí, tinha uma ideia. E não, você já recuperou seu WhatsApp? Não. Pelo que eu sei pela minha mãe, então. É, tem que mudar de chip, eu acho, tem que mudar de número. Não, só é mudar de número, só é pegar o mesmo número e botar o outro WhatsApp, desativar e ativar. Ah, lá aí nas configurações e desativar número, né? É. Mas vai que mas clonou o celular, professor. Clonou o WhatsApp, clonou tudo. Não, não clona tudo não, só clona o WhatsApp. Ah, é? É. E Instagram, clona não? Meu Instagram mostra até aviso de quem usou. Meu Instagram. Porque às vezes eu olho no celular da minha mãe quando meu celular descarrega. Aí eu vou olhar alguma coisa no celular da minha mãe. Professor? Oi. Esse ano eu vou estudar a tabela periódica? Não, a tabela periódica é só o nono ano. Tá. A tabela periódica é muito avançada pra você, né? Agora não, viu? Ele tem que aprender mais rápido. Professor? Oi. Vamos na sala, meu pai. Então, professor. Tá vendo aqui? Então, é, cara, clica no Google aí, Sala de Aula. Aí onde eu coloco? Aí. Quinto ano. Nove, você tá em arte? Aí procura o arquivo aí agora, bota aí. Aí aperta lá naquela chave. É, no clipezinho lá em cima. No clipe de papel. Ele saiu, no clipezinho lá em cima. É, eu botei no PDF, eu postei no PDF. Eu salvei no meu celular PDF e postei. Professor? Oi. Olha, aqui no meu caderno tem, ó, tabela periódica. É, mas é porque o seu caderno, ele é feito pra todo mundo, sabe? Aí quem usa a tabela periódica, aí vai. Aí quando você for estudar a tabela periódica, vai estudar esses números todinho aí, esses números, essas siglas, todinho. Aí agora é só no nono ano. Aí depois no ensino médio. Aí tem peso atômico, símbolo, nome, número... Vai, Manuel. E aí, Manuel? Isso mesmo. Isótonos. Não, vou entrar aqui, ó. É a arte, né? Aí eu venho aqui, eu tô no meu celular agora, porque esse não tem som. Aí tem aqui compartilhar. Aperta em compartilhar, aperta em mais, porque eu tô precisando aqui. Aí aqui, ó, né? Sala de aula. Cinco anos lá. Aí o que eu aperto? Aí você, peraí, viu? Anexar a mensagem, a foto, sei lá. É para apertar? É. Vai. Anexei. Pronto. Aí agora é postar teu nome assim. Aí ele tá dizendo o que aí? Nenhuma atividade. Então é porque você não postou ainda. Tem que postar. Mas volta lá. Não, volta lá, volta lá. Isso aí. Fica aí, fica aí. Lá. Cadê? Onde é que tu tava? Volta. Tô no quinto ano, arte. Pera aí, Manuel, tá balançando demais, eu fico com dor de cabeça quando fica balançando assim. Você faz aí, ó, nova postagem. Vai, nova postagem. Não balance demais não, senão eu fico com dor de cabeça aqui. É porque é impossível. É possível sim, se você deixasse ele parado. Aí, ó, já tá anexado. Aí você bota o nome, atividade de Manuel. Posso colocar só Manuel ou outro? Pode, vai, bota aí, Manuel. Putz.
Olha aí, aí já Obrigada. Foi, né? Deixa eu ver. Um anexo. Aperta um anexo. Calma. Ah, foi isso mesmo. Já foi? Já. Deu certo. Pronto. Então aprendi. Maior trombite do mundo. Então, já terminaram aí, pessoal? Sim. Sim. Professor Marconildo. Oi. Minha mãe tava querendo ir na escola. O senhor sabe me dizer quando ela vai estar aberta? Aí, à tarde, a diretora tá indo fazer exames, que ela tá com dor nas costas. Ela tá fazendo segunda, quarta e sexta, né? É, aí ela tá indo de manhã, viu? Pronto, amanhã eu vou acordar bem cedinho pra falar com minha mãe. Não precisa acordar cedinho não, que a diretora só vai depois das 8. Só depois das 8? É. Eu acordo às 8. Pessoal, aqui em casa todo mundo já tá depois das 8. E às 8 é bem cedinho pra tu, é? É mais cedo, é. Menina do céu, pois bem cedinho é 3 horas, 4 horas da manhã, né? Às vezes eu acordo bem cedinho, 5 horas da manhã eu tava acordando. Tava acordando ou virando ali? Eu tava acordando. Professor, é pra gente fazer esse desenho do lado? É sim, quem terminou já pode fazer esse desenho do lado, do mesmo jeito que eu fiz com vocês, viu? Eu já tava assim pensando, será que eu tenho que fazer pra fazer? Já tava pensando em perguntar já. Pronto, é isso mesmo. É que o senhor disse esse desenho que tem essa luminária, tem esse quadrado aí? Desenho que tem a luminária e o quadrado. Deixa eu botar isso aqui. Vou botar logo nisso aqui. Pronto, agora meu celular ficou melhor. Professor, olha o que eu tô usando pra medir aqui, ó. Tô usando uma tesoura. Ah, professor. Tô usando uma tesoura pra medir aqui. Ah, mas menina, ela é esperta, viu? Eu usei a cabeça. Muito bem. A tua cabeça é quadrada, é pra medir? É. Seu problema? A cabeça é quadrada, professor. Não, a cabeça é redonda. Ah, bom. É só usar uma tesoura pra medir, é mais fácil. E vocês vão entender melhor. Eu fiz sozinho. Não sabia essa técnica da tesoura. É, essa técnica eu também não sabia não, mas muito boa. Ninguém sabia. Agora não, vocês aprenderam a técnica da tesoura. É, a técnica da tesoura. É, mãe, eu nunca vou deixar fazer. Não, tá, agora vocês sabem a técnica. Professor, pode desligar o som de... É o seu, não é o meu não. É o seu que tá fazendo barulho. Não é o meu. É o seu. Desliga o seu pra você ver. É a de anestesia. Não, é o meu, é? Tá vendo? Não é que é o aqui meu? Não é o meu? Era de Manuel. Não era meu, era o seu. Ó, eu desliguei o som. Depois o professor pediu pra você desligar o som. Aí quando você desligou o som, aí parou. Eu não desliguei nada, não. Eu disse. Manuel, quando tu desligou, a gente desligou ao mesmo tempo. Foi tu que tu só tava pip. Não fui eu, minha gente. Não tem nem o meu aqui. Era o dia de 17 de dia. Quando eu tava passando meu Deus, só tem o professor Marcolino. É, só eu que fico com coisa ligada. Mas não tava fazendo barulho aqui, não. É, professor, é o único. Eu só fiz esse desenho.
Certo. Aqui, ó. A internet travou aqui. Quem, professor? Tá tudo. Ah, tá certo. Muito bem. Vocês entenderam, né? Não, se eu pedir dinheiro ou pedir alguma coisa estranha, não. Sei. Ô, professor, marco no limão. Ô, professor, acabei. Posso mostrar? Sim, monsieur, Glóbame. Eu estou falando com o monsieur, professor, não com o monsieur Manuela. Desculpa. Professor, acabei. Ok, até o desenho. Até o desenho. Aqui, ó. Eu acabei, professor, eu posso mostrar o meu desenho. Aqui, muito professor, bem. Me desenho. Já fez as sombras do jeito que eu ensinei? Eu fiz as sombras, professor, eu posso mostrar o meu desenho. Já fez as sombras do jeito que eu ensinei? Sim. Eu posso mostrar o meu desenho, professor. Em voz, professor, professor, eu posso mostrar o meu desenho, professor. Oi. Guilherme tá falando. Quem? Guilherme. Oi, Guilherme, tô escutando não. Ele tava com... Deixa eu ver aí. Eu posso mostrar o meu desenho? Mostrar sim, mostra aí. Tá bom, eu vou mostrar. Olha aqui o meu desenho. Como está o desenho? Ah, olha aí, viu? Muito bem. E tá usando a técnica do sombreamento? Tô. Muito bem. É isso mesmo. Tem que usar a técnica do sombreamento. Todo mundo já terminou para a gente para a próxima página? Estão entendendo? Sim. Vocês estão entendendo a atividade sobre a técnica de sombreamento? Sim. Certo. Se não entender, tem que falar, viu? Tem que falar. Pronto, eu falei isso desde o início. E aí, já terminaram? Tô terminando. Certo, Isadorinha.
Acabei. Muito bom. Faz tempo. Faz tempo? Faz tempo que eu acabei. E aí, já? Já. Já. Vamos lá para a próxima? Sim. Vamos para a próxima. Olha, a próxima, vocês vão ter que escrever aqui. Próxima aqui. Opa, deixa eu ver aqui, aqui. O próximo vocês vão ter que escrever. Aí eu vou botar aqui grande também para vocês escreverem. A gente vai ter que escrever isso aí tudinho. Tudinho não, uma parte. Deixa eu ver. Qual parte? Calma. Calma que eu vou descer. Deixa eu só aumentar mais. Opa, opa, foi muito. C aqui, ó. Aí vocês vão escrever. Aqui, ó. Essa aqui de novo. Vocês vão fazer esse outro desenho, ó. Mesmo jeitinho aí, ó. Faz aí, o plano de sombra. Viu? Esse é mais difícil, né? É nada. É mais fácil. É. Vai ser mais fácil pra quem sabe de mim. Pronto, aí faça aí. Vou usar a técnica da tesoura. Isso é um abajur, não é, professor? É, um abajurzinho, é. É a luminária, né? Um abajur, uma luminária. Ele quer... ele quer mostrar aí sobre esse plano de sombra. Tem que ter cuidado com as sombras. Agora só falta fazer o sombreamento. Muito bom. Manual,
Sim. Mano, tu acabou de pedir 100 reais. Oxi. Tá no nosso grupo do que a gente conversa. Tá pedindo, tu botou, gente, dá 100 reais. Não dei, não dá, não dá. Não é pra diga dar. Diga que tá chamando a polícia. Que tá denunciando a polícia. Pode dizer. Tá, você. Beleza, você bota assim, olha. O meu pai é policial. Está identificando de onde está sendo e vai aí, porque tem rastreador. Professor, é meu avô que é policial. Eu vou dizer, meu pai está chamando a polícia. Isso é o perigo, viu? De celular clonado. É, mas porque vocês têm que botar em dois fatores. Tem que botar em dois fatores. Tem que ir lá nas configurações e colocar em dois fatores. Aí não tem como eles clonarem, não, viu? Pronto, vou colocar esses dois fatores, viu? Aham, tá certo. Diga a sua mãe também coloque. Aí ele tá botando lá que é o quê? Que tá pedindo dinheiro, é? Ele botou assim, gente, dá 100 reais. Aí. Pô, ele botou lá no grupo, ele botou assim, gente, dá 100 reais. Pronto, aí você bota assim. É só não ligar, minha gente. Você bota assim, olha, o celular, o celular está, o WhatsApp, o celular está sendo monitorado pela polícia, porque meu tio é policial e já está ciente. Aí ele bloqueia nunca mais coisa. Oi? Eu já botei isso e também já acabei já o desenho. Ah, e acabou? Tá, eu queria que tu mandasse um print para eu ver. Aqui, ó. Vou mandar no Google. Vou mandar. Aí o Samuel mandou aqui, ó. O Samuel mandou assim, ó. Ei, meu pai é policial e vai aí na tua casa porque ele tem rastreador. E, Samuel, os caras não têm rastreador na casa, só lá na polícia. Tem nada não, eles nem sabem disso. E ele vai te prender, entendeu? Tu vai ser preso. Vou chamar o meu tio, que é da polícia. É só falar aí, é só falar essas ameaças que ele não manda nem, gente. E também, bora mandar mensagem? Bora mandar. Professor, já enviei já pro seu print já. Geovana é tua mãe, é? É. Pois ela tem que desativar o... Ela já tá fazendo isso. Desativar o WhatsApp. Teve até um número desconhecido que apareceu no celular dela. Lá de Rio Grande do Norte, no Rio Grande do Sul. Eu posso tirar foto e mandar pro Google? Eu coloquei aqui que vou chamar a viatura. Isso. Pronto, posso tirar foto e mandar pro Google? Eu acabei de mandar pro senhor, professor. Ele tá pedindo 100 reais. Eu vi. Ô, minha gente, já tá bom, né? Gente, é melhor a gente sair do grupo, viu? Porque senão o número da gente vai ser coisado. Cria outro. Eu vou sair do grupo. Ele tá dizendo o que lá no grupo? Ele tá dizendo o que? Ele disse que só queria 100 reais. Gente, dá 100 reais. Eu vou sair do grupo, eu morro de medo disso. Ei, todo mundo sai do grupo aí, eu vou sair também. Sai do grupo já. Eu já bloqueei o número de Manuel, já tirei o número de Manuel do meu celular. Morrendo de medo disso. Tá, aí quando acabar isso, aí coloca o celular. Aí todo mundo sai. Sair? Beleza. Gente, vamos aqui, sair de todos os grupos que Manuel tá, viu? Aqui, ó. O grupo de filme. Restaura os teus contratos e compra um chip novo. Não, restaura, mas se você pegar aí.
Se você pegar e for e assim, eu acho melhor você pegar e instalar novamente o WhatsApp e botar em dois fatores. Eu tô saindo de todos os grupos que o Manuel É tá. para desinstalar o Eu já saí WhatsApp. de todos. Desinstalar o WhatsApp, instalar de novo, E como eu certo? vou ver as aulas, professor? Poder o quê? Como eu vou ver as aulas? É sua É mãe, só o tu WhatsApp é o da sua salvar. mãe. Ele É só tu salvar da pegou o da nuvem. sua mãe, ele não pegou o seu. Ele Então, pegou agora não da. era para ser É melhor vinculado bloquear com porque nenhum também é de melhor vocês bloquear dois, todo não. mundo. É Ele melhor bloquear pegou todo da mundo. sua mãe. Oh, não, Agora professor, não era para vocês é terem porque eu. vinculado o número, não. Não, é porque a maninha, como ela gosta de ver o que eu tô assistindo, que é toda Já noite, saí. ela vinculou o meu celular com o dela, entendeu? Sim, Mas não tem mas por quê, porque se acontecer. não é o Se mesmo acontecer. WhatsApp, só um minuto, Ana Cecília. Mas não é o mesmo WhatsApp, o da sua mãe é um, é o seu É, é outro. mas pode ser que o cara tenha pegado. Não, não pegou não. Pegou da sua Esqueci. mãe, é o WhatsApp da sua mãe. Ela tem que desinstalar, instalar de novo, botar em dois fatores. Tá. É porque ela, se ela vinculou, qualquer coisinha pode rastrear o seu. Rastrear não, pode clonar o seu também. É. Então, vocês têm que ter chip diferente. Vocês têm que ter WhatsApp diferente, porque senão vai dar ruim para vocês dois. Então, posso fazer o seguinte, professor? Não, não Pode invente fazer. não. Deixe sua mãe resolver. Depois é que ela resolve e liga para mim, quando ela resolver. Eu vou apagar o grupo já, e os grupos que Você Manuel só é sair tava. desses grupos aí e Pronto, já saí de tal. todos os grupos já. Pronto. Já bloqueei já ele. Saiu aquele novo que eu criei, o novo? O novo que eu criei ontem. Pra que tu cria tanto grupo, hein, menino? Não, mas nem todo mundo tá. Tem que estar tá nos seus grupos, não. Crie pra você, fique só você no seu grupo. Aqui é um grupo meu só. Bota aí um grupo individual só pra você. Eu tenho um grupo só individual meu. Ele Aí se faz chama. grupo, aí bota o povo. Aí depois. Ninguém fala nada no grupo, aí fica lá o grupo. Mas menino, eu saio de tudinho. Já todo mundo já terminou essa parte. Vamos lá para a classificação das fontes de luz. Vocês vão Sim. aí, ó, escrever esse título: Professor, Classificação das fontes de vou luz. pegar meu Aí vai carregador porque escrever ele aqui, ó, falou que luz natural e luz artificial, até o etc. eu vou botar aqui. Classificação de fontes de luz, né, professor? É. Classificação das fontes de luz. Era bom quando a pessoa denunciasse alguém no WhatsApp e ia logo pra polícia. Minha gente, isso acontece todo dia. Meu irmão até já foi clonado e não ligou pra polícia. Só levou pra arrumar o celular, dele do WhatsApp, todos os contatos. Ele avisou antes pra minha mãe, ela deletou o contato dele. E agora ele tá assim, só isso. Vou pedir ajuda para ele, qualquer coisa. Ele pode ajudar, porque se ele conseguir tirar o Aí, se número não conseguir, se ele da clonar de novo o seu celular, você vai lá na polícia e minha. mostra. Ele é imóvel, mas espero que não. Você vai lá na polícia com sua mãe ou com seu pai para mostrar. Aí rastreiam lá e vão prender. Aí então, É para eu vou escrever esses deletar o pontos, WhatsApp, né? Luz natural e luz você fica com o artificial, né? seu número. Vou É. tentar desligar o WhatsApp de manhã também. Vão fazendo aí, viu? Luz natural e luz artificial. Ô, boa tarde, mãe. É o professor Marconildo. É, Ana Paula mudou de WhatsApp, do que? Ela mandou uma mensagem no Instagram, não entendi, foi nada.
Certo. Tá certo. Melhoras pra ela. Eita, Jesus. Tá certo. Tá bom então, tá certo. Tudo certo. Aí você envia o número para botar ela no grupo para dar continuidade às aulas, viu? Um abraço, boa tarde para você. Tudo de bom, tchau. Professor, a luz natural até é direta, né? Natural, é até direta, e depois luz artificial, até etc. Eu acho que é só deletar o WhatsApp, né, professor? Aí colocar essas duas opções, né? É. Tá. Até no WhatsApp tem negócio de segurança de 2 passos. A pessoa bota lá uma senha. Eu não tenho esse negócio de senha, não. Mas depois eu vou falar com meu pai ou com minha mãe pra fazer isso, pra ninguém clonar meu celular. É, tem que botar em 2 fatores. Como assim 2 fatores? Tem lá nas configurações. Ah, 2 fatores bota é porque tem lá, duas, né, senhas. Ô, tia, ô, professor, é pra escrever até onde? É pra escrever de luz natural até etc. Ah, tá bom. Professor, que luz é essa, hein? Piscando. Onde? Tem uma luz piscando fazendo tudo. É. Onde é que tem uma luz piscando? Tava fazendo bem assim, ó. Na sua câmera. Ó, assim, ó. Eu acho que aparece assim, ó. Tipo aquela música. Sei não. Tava fazendo essa mesma luz. Aí tá. Como se fosse tudo. Piscando sei. Muito, como se fosse trovão, sabe? Pois, então, eu não é vi só nada. Isso. Eu não é vi essa isso. Luz piscando, não. Pronto, vem na gravação. Minha mãe se vacinou hoje. Que coisa sério? Boa! Mas não era aquela luz 50 anos? 50 anos? 50 não, menina, eu... tá em 25. 24 já tá em 24. É porque a mãe tomou com aquele de 50. Minha irmã também tomou hoje a vacina. Ah, a tá do corona? Mãe tomou a vacina hoje. Aí a primeira dose ela tomou da Pfizer, que passa 3 meses pra tomar a terceira dose. Pronto, eu tomei essa dose. Aí também. A minha irmã tomou a do Coronavac ou AstraZeneca? Não, só aquela do Tantan. Coronavac? Já sei. Aquela de 93 dias, eu acho. Não tem de 93 dias. Ah, 28. Ah, Coronavac. Eu queria essa pra me livrar logo. Mas aí eu tomei a Pfizer, aí tenho que esperar até o final do mês. Professor, sabia que essa vacina foi proibida em vários países?
Meu filho, esse negócio de Bolsonaro, ideia de Bolsonaro, viu? Sem Sei. ideal político aqui. É uma escola. A vacina da as vacinas são seguras e a vacina da Coronavac, ela é boa. Só que Pelo que eu sei, ainda o processo dela de formação é o processo que faz pelo é um negócio bem mais simples. Aí, só um minuto. Boa tarde, ninguém se vó. tocou ainda. Seria melhor se todas as vacinas só fossem da Janssen, que É o é só uma quê? dose. Não, Quando chegar ainda não lá. teve tempo não, que eu já comecei a outra aula aqui, mas vou botar daqui a pouco, viu? Ei, ei, sabe qual é o pior? Eu tenho muita suspeita de saber o Ela, quê? pronto, Os ela, só cabelos ela enganchados. vê, eu botei lá já uma aula, Ô, mas eu tenho não, eu que acho que cortar chegar nessa ela. besta É da aula vacina, a da gente vai do ser de senhor, só que uma tem dose nono só. ano. Nono ano e sétimo ano ficou tudo junto. Aí ela Ah, tem que ver esse vídeo aí, mas depois da metade. a pessoa vai achar que eu tenho uma dor. Tá certo, tá. Tá certo. Acabou 3 vezes maior que eu, Ô, eu Eloá, você vai ter que tô ver a aula de geografia. Eu já botei, até botei. Só que essa aula de geografia já. Aí você vai ver aí, 10 de 8, disciplina geografia. Eu botei. Só que eu esqueci de. Hoje eu esqueci de cortar o vídeo. Aí ficou. De encerrar o vídeo. Aí ficou a aula do nono e do oitavo. E do nono e do sétimo. Ou foi oitavo e nono. Foi duas turmas juntas. Eu sei que foi duas turmas. Aí você olha aí. Você olha aí, sétimo ano. Mas você só vai assistir a aula depois da metade da aula, de 50 minutos, viu? Você entendeu? É. Aí assiste. Aí vai ser a aula do sétimo, do sexto. Do sexto ano. Deixa eu ver qual foi a aula. Peraí, deixa eu ver. Foi a última aula, né? Sexto ano. Não, sexto ano já foi. Eu vou ter que procurar aqui. Pronto, aguarda aí que eu vou ver aqui, viu? Aí eu mando um WhatsApp pra você. Tá bom, tá certo. Tchau. Tchau. Eu acho que eu vou participar Pronto. da aula, ouviu? E aí, pessoal, tudo certo? Tudo, já fechou Professor, passa Oi. na televisão hoje que a gente as crianças de 12 anos para mais ia tomar a vacina da Pfizer. Pronto. Ah, eu Aí só tenho a Pfizer são 3 meses. um. Aí a Pfizer Será são que três dá meses. Gente, espero, vai passar no jornal quando for para as crianças de É. 11 Aí, para mais. Samuel, olhe, sobre a Coronavac, o povo inventa muita mentira. Então, tem muita mentira no Instagram, no Facebook, no WhatsApp. Tem muita mentira, muita mentira. Aí, olha, a Coronavac, ela é segura, ela é uma das primeiras. Só que a técnica para fazer ela é diferente da Pfizer e diferente da AstraZeneca. Então, essa, muitos países ainda não aceitaram a Coronavac, uma parte já aceitou, outra não. Porque o processo dela é mais simples. O processo dela é com vírus morto, enquanto da AstraZeneca e da Pfizer é com vírus vivo. Aí eles preferem essa com vírus vivo, né? Então, a Europa todinha, ele quer a Pfizer e quer a AstraZeneca. Mas Pelo que eu essa vi da agora, viu? Coronavac, essa da Coronavac, ela é muito segura. Aí o povo fica inventando que vai botar chip dentro da vacina, que vai não sei o quê. É muita Mas se mentira essa. tivesse chip, o povo já teria visto, não é? Porque Pois a é, vacina aí tem 40. o povo fica botando negócio no Facebook, no Instagram, não sei aonde, no WhatsApp, a colher colando no corpo da pessoa, que não sei o quê. Monte de mentira, monte de mentira.
Aí a gente tem que ver as reportagens, que é séria. A gente vai ter que procurar saber se é verdade ou não. Aí a gente vai procurar aí um monte de empresa que tem reportagem séria, que procura saber o que é a verdade e o que é mentira. Aí a gente vai ver. Esse negócio de dizer que tem chip, tem não sei o quê. Ô, professor. Essas coisas assim, isso não é. Não é o correto, não. É na AstraZeneca que tem o negócio de imã. É, mas isso é mentira. Isso é mentira. Aquilo, aquele vídeo é editado. Ô, professor, não. Eu testei na. Editado. Professor. Sim, professor, eu vim pra você. O meu primo, ele testou na mãe dele e funcionou. Colou a moeda. É, não. Isso é conversa. Eu posso contar uma, posso contar um fato ferido? Aqui, ó, colou. Colou aí, ó. Mas eu juro pra você, professor, eu vi com meus olhos na minha frente. Não, eu não tô dizendo que você tá mentindo, não, mas tô dizendo que tem alguma técnica pra fazer, pra ver alguma coisa assim. Deve ser o suor, então, deve ser. Manuel falou e saiu. Mas tudo bem, gente. Olha, as vacinas, elas são sérias, porque senão estaria morrendo mais gente. Todas as vacinas são sérias. Todas. Então, não tem uma que é melhor do que a outra, não. Só a única forma de produzir. Só um minuto, Manuel. A forma de produzir a vacina é que é diferente, mas o resultado é que ela protege. É tudo a mesma coisa, só que um tem mais coisa, tipo a AstraZeneca dá mais reação. Dá mais a reação, porque o povo fica com febre. O avô da minha amiga mesmo não ficou com febre, ficou gripado, ficou com um monte de coisa. Mas tá bom. Parou. Isso só durou um dia só nele. Isso é só pior, reação. Pior se for pra morrer de coronavírus. É. Sim, Manuel, fala aí rapidinho para eu finalizar. Então, professor, minha mãe até agora não morreu desse negócio, ela não virou jacaré, ela não virou X-Men, ela não virou o Super-Homem, ela não virou... Sim, continue, seja objetivo. É, mas ela só teve uma reaçãozinha de um mês, aquele mês. Minha mãe tomou a da Pfizer. Uhum. Sério? Eu não sei o qual da minha mãe tomou, ela só chegou gritando: tomei! Aí, pronto. Mãe, tomei a vacina! Não perguntei que marca era, não sei. O importante é que funciona, esse que é o importante. É. Viu? Mas assim, aí tem muita... Por isso que na BNCC... Diz lá uma bebida na Bialidade. Eu sei, mas o negócio agora é de escola. A BNCC diz que é a Base Nacional Comum Curricular, que ela diz que tem uma das habilidades lá é você checar as informações, se a informação é correta ou se a informação é errada. Então, os professores estão sendo ensinados pela BNCC a ensinar os alunos a checar as informações. Não pode passar qualquer informação assim, não. Não pode passar informação errada. A gente não pode dar uma informação errada. Eu não posso dizer que 2 mais 2 é 5. Eu só posso dizer que 2 mais 2 é 4. Né? Não é assim? É 10. E a pessoa acompanha os dedos aqui. 2 mais 2 é 4. Se for 10, aí é fogo, né? Aí a gente não pode passar informação. Eu não posso dizer que uma vacina é ruim, outra vacina é boa. Eu não posso dizer que comer chocolate é bom e comer cuscuz é ruim. Então, a gente tem que ter essa checagem das informações. Para essas informações aí, que tem muita no WhatsApp... Muita no Instagram, Facebook, tudo mentira. As pessoas estão hoje mentindo muito mais do que antes. Aí, e as pessoas não é para mentir. As pessoas é para falar a verdade. É o mandamento de Deus falar a verdade. E a gente tem que dizer a verdade, certo?
E além do mais, não espalhar mentira, porque quando espalhar mentira já sabe, né? Aí você tá contribuindo com as coisas do mal. É preso na polícia. É preso, além das fake news ser crime, mas aí a gente tá contribuindo com o mal. Aí por isso que na BNCC a gente tem que estar sendo ensinado a usar a habilidade de pesquisar. Professor, o que BNCC? BNCC são as disciplinas de todo o Brasil, né? Por exemplo, se você for estudar lá em São Paulo, você vai ter a mesma matéria que tem aqui, vai ter em São Paulo. Aí é chamada BNCC. A mesma coisa, né? É a mesma coisa. Vamos dizer que eu estudo nos Estados Unidos. Vou estudar nos Estados Unidos. Aí lá é outra história. Aí lá é outra. É outro país, né? Aí é outra história. Ah. Então, professor, é só isso. Aí agora é o recreio, né? Não, o recreio daqui a pouco. Ainda é 2h47. Terminaram luz natural e luz artificial? Sim! Pronto, então aí a gente vai. Olha, a luz natural é a luz do sol. Lembra que eu falei que para a pessoa tirar uma foto bonita, é só ela ir pela janela e ela tem a luz do sol. Ela fica na janela e tira a foto da luz vindo da janela, né? Aí a luz do sol, ela vai ser a luz natural. Já a luz artificial é aquela produzida por uma lâmpada, por uma vela, por um bico daqui, de ó. Gás, pelo flash do celular. Cadê? Pela lâmpada da casa, pela luminária, certo? Sim, essa luz aí mesmo, essa luz é artificial, é a lâmpada, né? Aí pode ser uma vela, pode ser um bico de gás, pode ser qualquer coisa que ilumine. Então, essa é chamada luz artificial. Essa luz aqui atrás de mim, ela é artificial ou é natural? Natural. Essa luz que Manuel mostrou aí, é natural ou artificial? Artificial. Muito bem. Artificial. Então, esses desenhos que a gente tá vendo aqui, da questão da luz... Aí vocês têm que fazer a sombra também, olha, ali tem as sombras, vocês estão vendo a sombra. E essas sombras a gente vai ver mais na próxima aula de arte, certo? Aí a gente vai ver mais. Lembrar que quando for fazer a sombra, você faz a sombra deitando o lápis na sua mão, assim na sua palma da mão. Põe o dedo na ponta do lápis e passa em cima da folha. Aí, quando você passa na folha, ela vai fazer uma sombra. Bem muito assim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu pegar aqui uma folha. Ah, entendi. A sombra ficou bem melhor. É. Mas eu prefiro a sombra assim. Que olha, você pega o lápis, a ponta do lápis. Tá vendo aqui? Tô. Aí você vai passando, ó. Aí ele vai fazendo, ó. Ele vai fazendo a sombra. A sombra. Aí esse aqui, ó, bem leve. Aí você vai fazendo, ó. Professor, travou. Aí leve. Oi? É, professor. Travou? Professor, travou. Voltou? Travou. Já voltou? Voltou. Aí você faz leve, ó. Tem a sombra mais forte, a sombra mais leve, ó. Então você pega desse jeito aí. Passa aí esse exemplo aí, Ana Cecília. Tá. Desse jeito que eu falei. É pra pegar o lápis do jeito certo, viu? É, professor, tu já leu o Pequeno Príncipe? É o quê, menino? Tu já leu o Pequeno Príncipe? Já. E você? Ainda tô lendo. Olha, eu fiz assim, ó. Como o professor ensinou, na parte de cima, esse aqui o mais grosso é o que o professor ensinou. E esse aqui é com lápis, segurando errado. Ah, mãe, tá vendo? Olha a diferença, não é? É, a sombra é bem mais grossa. É. Aí você só é não botar muita força no dedo, que você vai ter uma sombra bem bonita. Uma sombra fraca,
e da ideia de sombra mesmo, viu? É, agora vai ser Guilherme, deixa eu ver as suas sombras. Tá bom. Olha aqui a minha sombrinha, minha maravilhosa. Muito bem, olha aí, muito bom. Eu vou tirar uma foto e passar o luz da luz. Certo. Samuelzinho, mostra aí, Samuelzinho. Tá. Aqui, ó. Eu não tô vendo, não, tá? Aí, ah, agora vi. Pronto, ok. Muito boa. Analice, mostra aí o seu, Analice. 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 Eita, será que a internet dela travou, hein? Será? Ela saiu. Aí, vamos aí. Isadora, deixa eu ver o seu, Isadora. Deixa eu ver o seu, Manuel. Muito bem, Isadora. Menina, Isadora desenhou bem direitinho, viu? Muito bem, deixa eu ver, Manuel. Analice, eu queria ver o seu. Manuel tá todo... Deixa eu ver direito isso aí, Manuel. Certo, tá certo. Aí, Analice. Deixa eu ver aí, Analice. Muito bem, muito bem. Jardison, você fez? Sim. Deixa eu ver, Jardison. Mostra aí, por favor. Muito bem, já veio. Ok. Olha, perfeito. Muito bom. Ana Laura, você já fez? Mostra aí, Ana Laura. Olha aí, perfeito, muito bom, tá certíssimo. Ok, Ana Laura, muito bem. Pronto, eu vou abrir aqui Tia Gil pra gente ir para o recreio já já, viu? Que eu vou bater o sino. É, todo mundo quietinho, que eu vou bater o sino já já aqui. Vou fazer hoje. Tá certo. Ô, tia! Oi. A gente não vai corrigir o de português logo, não? Vai dar tempo, vai dar não. Vai dar tempo, não. Então não vou bater mais nada, né? Vou bater o sininho. Não, agora é recreio. Quem quer recreio? Quem quer recreio? Eu! Boa tarde, Nicolás. Com licença, tia. Vai ter matemática, né? Tia! Oi. Tia. Eu posso mostrar a matemática, né? É, diz que eu tava falando, que eu não ouvi. Você não gosta de me atrapalhar, né? Quando eu falo uma coisa, eu chego os outros. Tá, peraí, ah, amigo. Gustavo. Eu vai, posso marcar de casa a 246 e 247? Isso, é, 246, 247. Tá, pronto, quinto ano não tem atividade de casa não, viu? Vai ser só isso mesmo, viu? Aí, eu vou passar a atividade no Google Sala de Aula. Eu vou passar o Google Sala de Aula. Eu vou botar a data só quando eu for fazer, ó. Aí eu vou aproveitar, pra, eu vou botar só aqui. Certo. Eu vou marcar a data. Depois eu volto. Tchau, tchau. Tchau. Mas o ouvido estourou, meu Deus do céu. Pronto, recreio! Recreio! Recreio, tomar café. Hoje são 10/8. Eita, ia botar 2022. Tô querendo passar de ano rápido, né? Foi. Nicolas chegou na aula hoje, foi? Foi. Já bem tarde, viu? Uhum. Aí ele pediu. Aí eu já tinha explicado o dever, atrasei foi muito por causa dele, viu?
Eu imagino, toda vez que ele chega, a gente atrasa, né? Toda vez que ele chega, a gente atrasa, rapaz. Quase que eu não dou o dever de casa, por causa dele. Aí eu não fiz. Daqui a pouco eu nem vou chamar mil vezes pra ele responder uma, viu? Virgem Maria. Aí eu respondi ele, sabe o que eu vou fazer, tia? É deixar tudo para o reforço, me disse. Pra ficar é, problema dele. Sim, aí ele... Aí deixa eu ver aqui uma coisa.